incrível essa experiência de vir pela primeira vez com a família. E tem muitas atividades para você fazer. O Benjamin se divertiu muito, né? Uma experiência da família toda, nós, né? Nós três juntos, né? Foi muito bom. O Benjamin estava sempre ali também e se divertia com tudo, até a hora de dormir, montava a cama dele ficou num beliche, assim. Isso foi muito bom, esse apertar esses laços familiares, entendeu? Acho que serviu muito... E só a gente, né? Só a gente. Sem então... a correria do dia a dia, só nós três aqui, foi muito bom. É. Acho uma experiência fantástica, eu recomendo. Muito legal. Para mim, ser pai é uma atividade sempre de 24 horas. Todas as atitudes, todas as decisões que você toma na sua vida, você toma pensando no moleque também. E a gente é muito parceiro, a gente é muito, muito entrosado, a gente conversa muito. Ele é muito curioso, ele gosta de ciências, ele gosta de astronomia, ele gosta de umas coisas que eu gosto também. E acho até que gosta também porque eu gosto, então a gente conversa muito sobre essas coisas, assim. Mari agora está fazendo um filme recentemente agora em São Paulo, então eu tinha acabado a novela, fiquei de papai tempo integral, assim. E isso foi uma experiência muito eu e Benjamin, assim, esses dias. Estou pagando mico! Aquaduck, ele amou também, o Aquaduck foi também. Várias vezes. O Aquaduck, eu acho que ele foi 5 vezes. Então ele quis curtir o clube. Ele foi sozinho, pro clubinho lá que tem nas crianças, ficou pedindo pra ficar lá o dia inteiro sozinho. A ilha foi maravilhosa, Castaway Cay. E o Benjamin se divertiu demais. É bom porque é um tamanho legal pra criança. Fiquei muito emocionado, muito feliz de ver meu filho tão bem. Benjamin, ele também gostou do Capitão Gancho, né? O Capitão Gancho dançou foi... com o Mickey, então... Nossa, ele gostou de muita dançou coisa. Dançou com o Mickey, dançou com o Pluto. Falar. Gostou até do show de fogos do, dos Piratas Sparrow. Do Caribe. Ele tava dormindo, ele não tava aguentando, mas na hora que começou, ele ouviu a voz do Jack ali, ele já abriu o olhinho assim. Ele acordou só pra ver o show. A gente curtiu o spa, os jantares e... E momentos a dois também, porque a gente é filho de Deus. Foi jantar. Não, os jantares são incríveis. Academia, o spa, a gente curtiu. A gente curtiu um pouco o spa, academia juntos, assim. A gente foi fazendo uma atividade de casal, né? É. Eu acho que foi fantástico. Vamos voltar, de tanto que a gente gostou, né? É, tipo isso.